Não é querer mudar os outros. Você pode, se você tiver condição, pode contribuir com os outros. Mas você precisa melhorar você. Você precisa começar a mudar o seu jeito de ver. Mudar o seu jeito de ver. Compreender, entender, parar de criticar, parar de julgar. É difícil, é lógico que é difícil. E quem vai estar do seu lado para falar, ó, você criticando de novo, ó, você falando de novo? Quem vai estar do seu lado? Ninguém, você. Por isso que é importante você ficar com você e parar de ficar para fora, parar de ficar disperso, viajando na maionese. Ah, tô me distraindo. E aí, nós somos ondas, outras ondas de pensamentos. Vamos dizer assim, não positivos, não com aquela energia de buscar a prática do bem, entram na nossa sintonia. A gente vai, vai, e vai, vai. Agora, se você tem do tipo, poxa, eu quero praticar o bem, você já tem aquela energia, né? O desejo de ficar bem, e consecutivamente, a sociedade, o planeta regenerado. Olha que interessante. O planeta é um órgão vivo. Vivo, tem chakras, tem tudo, vivo. Vivo. Ele já está indo para a quinta vibração. Se não é, a quinta vibração, que é um local, não. É energia, é uma vibração diferente dessa que nós estamos adentrando, que ainda é a quarta. E está essa confusão. É água, é raio, é trovão, é. E aí, né, por quê? São energias que estão. Está sendo difícil, é contraditório. Né? Muita ideia, ainda a ideia de egoísmo, de orgulho, de maldade. Eu sou melhor do que você, você não presta. E essa energia está muito conturbada. Você percebe como está pesado, está denso ainda. É raiva, é rancor, é mágoa. Você não serve. Eu critico você. Nossa, é um rolo danado. Mas é inevitável, olha só, inevitável nós vamos para a quarta vibração, inevitável, e nós vamos para a quinta dimensão, quinta vibração, inevitável, é a fonte. Mas vai acontecer tudo que pode acontecer. Se não é, vai acontecer alguma. Nada vai acontecer, vamos dizer, no planeta. Os homens? Com certeza. Pode ter guerra? Pode. Pode os projetos, os RAP da vida aí, projeto Bluebeam e outros projetos, tem tantos projetos, né? Nossa, nem se fala. É que antigamente o pessoal pensava que era a teoria da conspiração e não é. Nós estamos vendo aí claramente tudo isso aí acontecendo. Então, quer dizer que o homem, sim, egoísmo, orgulho, poder, essa coisa toda. Para, né? Deu um terremoto aí, outro dia aí, matou milhares de pessoas, meu Deus do céu. Nós somos frágeis. Agora toda essa aguaceira, nós somos frágeis. Vai chegar um momento que o pessoal vai perceber que não adianta dinheiro, não adianta, não adianta. Nós não vamos consertar a natureza, não adianta, é besteira. Agora, o planeta indo para a quinta vibração. Nós podemos evoluir junto com o planeta. Só depende de você, de mim, da nossa escolha. Por quê? Porque nós temos o livre-arbítrio para escolher o que é melhor para nós ou não. Ah, não, não quero saber desse negócio de. Ah, não quero saber. Não tem problema. Você tem o direito. Você. E outra, a fonte. Conhece você e respeita você. Se você vai te cobrar, vai ter castigo, não existe castigo, não existe nada disso. Pecado, tudo isso é besteira, tudo isso foi imposto, e nós acreditamos. Para. Deus nos deu esse direito por nos amar e nos respeitar. E depende de você. Thank you.